Estamos aqui hoje em Nova York. Nova York. Né, Eloy? É verdade. Eloy Tufi. Tudo a ver com Nova York. Nós estamos em Nova York, que é o aniversário do nosso querido amigo Fábio Arruda. É. Hoje, inspirado pela paixão da vida dele, que é Nova York. É, né? Ele estudou lá, viveu lá muitos anos. Não que ele é americano, né? Que ele estudou nos Estados Unidos, fala fluentemente inglês, então tem tudo a ver. Eu sempre falo para ele: Fábio, o dia que você for para Nova York, me leva. Porque eu só vou para Nova York com ele, porque ele conhece os restaurantes, os locais principais de Nova York. Então eu já falei, o dia que... E a gente aprende assim, né? Quando a gente vai a primeira vez sozinho, a gente passa aquele aperto. Não. Aí depois a gente descobre um amigo que conhece, que vai, nunca mais a gente vai sozinho. É, né? Claro. Olha o meu cabelo branco aqui, ó. Eu já tenho experiência, tem que ir com alguém que conheça, isso vai aí para o teu público, entendeu? Não adianta, eu conheço Lisboa, conheço Roma, conheço vários lugares da Europa, dos Estados Unidos, mas quando a gente quer conhecer um lugar novo, tem que ir com alguém que conheça, alguém que sempre tem brasileiro, viu, gente? Qualquer lugar do mundo tem um brasileiro que vai te ensinar e mostrar o caminho das pedras. Bem, gente, Eloy Tufi, é sucesso a Show VIP para você hoje na festa de Fábio Arruda, aqui em Nova York, São Paulo. Ok? Vamos lá! Gente, como sempre, acompanhado de pessoas lindas e maravilhosas. Esse cara me prometeu fazer esfirra. Mas vamos falar com a Marina de Sabri, que aqui as mulheres é quem mandam. Gente, estar numa festa como a de Fábio Arruda em Nova York, dentro de São Paulo, não é para qualquer um. Não é, realmente é um grande privilégio. É um amigo queridíssimo, inteligentíssimo, educadíssimo, enfim. E ainda temos o prazer de encontrar gente divina como vocês. Muito obrigado. Flávia, gente, eu vou contar uma coisa pra vocês. Ela não deixa ele pôr o bigode. A belíssima Flávia Saeg. Uma mulher dessa, o que ela manda, obedece. Porque senão, meu filho, você dança. Flávia, me conta uma coisa. Ele cozinha do jeito que ele fala? Cozinha super bem, super bem. É verdade. Você vai comprovar, né? Eu vou, não vou só comprovar, eu vou filmar. Ah, que bom! Eu tenho um hábito, porque o programa Show VIP tem gastronomia. E a gente tem um hábito, quando é convidado para, né, experimentar um prato, alguma coisa especial, a gente leva o programa para provar, claro, que realmente aconteceu. Porque a gente fala, televisão é muito bacana por causa disso, né? A gente fala, mas a gente não mostra, agora a gente mostra. Adorei. Estão convidadíssimos. Então, no dia que for, o Fábio vai cozinhar. Com certeza. Também quero ir. Você porque vai? A fama dele é enorme. Ah, então, tá combinado. Assim, você não tem nada. É verdade. É lógico. Então, nós, falei pra você, eu tô casando minha filha daqui umas 15 dias, 20 dias. É. Quando eu voltar, vamos marcar fazer a esfirra. Com certeza. Olha que maravilha. Agora, me conta uma coisa, desde quando você cozinha? Olha, na verdade eu não cozinho muito, eu faço alguns pratos árabes, porque a receita é da bisavó dela, que é minha tia bisavó. Como todo bom árabe, casamos em família, né? Sim, com certeza, menos eu, porque não deu certo, mas fazer o quê? Agora, me conta uma coisa, receita de vó é bom, não é não? É a melhor.
É uma delícia. Em casa também, é só receita de vó. Ah, então, mas isso é uma tradição árabe, né? Da comida árabe. É uma coisa que vai vindo de gerações mesmo, né? Cara, e você gosta de comida árabe? Amo comida árabe. Amo. Meu marido não é fã, porque é francês, e obviamente como bom francês, fica na exclusividade da comida francesa. Mas eu tenho paixão e tenho a sorte de ter essa bela amiga com esse belo marido. E aí eu me esbaldo na casa deles. Olha que delícia, agora eu também vou, gente, ó. Entrei na fila aqui, ó. Bem, esse pessoal lindo e maravilhoso, é sucesso, é show VIP, com certeza é pra você. E vamos continuar na festa. Valeu. Gente, beleza é o que não falta nessa festa. Patrícia de Sabrinho. Já falei com a mãe dela. E agora com essa moça linda, maravilhosa. Atriz, me conta alguma coisa. Projetos para esse ano, o que você tem? Na verdade... Além de dar continuidade à saída da nossa ex-presidente. É, pois é. Ai, olha, na verdade, aí eu acho que é um alívio. Eu acho que o Brasil agora, se Deus quiser, vai entrar nos trilhos. Mas eu de projetos, eu não tenho, assim, profissionais eu não tenho muita coisa. Pessoais eu tenho alguns. Viajar. O que é delicioso. Ser mãe, ser mulher, enfim. Isso é bom demais. Não é? Pro ano que vem, a gente, talvez, dependendo de como as coisas vão, eu queria voltar ao teatro. Maravilha, é uma coisa maravilhosa. Eu amo, né? Agora, nível de Paulo Arruda em Nova York, dentro de São Paulo. Acho divina a ideia. O que vem do Fábio nunca tem que ser comum, né? Sempre é algo assim, fora do que a gente já conhece. A ideia é super criativa, o lugar é bárbaro. E eu acho que ele merece a homenagem da gente vir, dar um beijo, se divertir, curtir junto com ele o aniversário. É maravilhoso. É uma delícia. Gente, Patrícia de Sabri, é sucesso, é show VIP, é pra você. É só gente bonita, olha lá, ó. Beijo!